Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o canal Anderson Poliglota. Hoje eu tô aqui com uma convidada muito especial, né? A Beatriz, do Método Autodidata, né? Que também é poliglota. Primeiramente, quero agradecer aí a sua presença, né? Tá aqui com a gente, poder compartilhar aí conhecimento, compartilhar valor, né? E queria que você falasse um pouquinho sobre a sua história, né? Sobre os idiomas que você fala, né? O seu processo. Fala um pouquinho sobre você. Então, obrigada, Anderson, por me convidar para participar do seu canal. Sou muito grata por essa oportunidade de mostrar também o meu trabalho. Eu sou brasileira, falo quatro idiomas também: português, inglês, espanhol e francês. Sendo que eu também dou aula de inglês e francês e português para estrangeiros. Só não dou aula de espanhol. Espanhol eu falo, mas ainda não é aquela. Não sou fluente, assim, eu ainda cometo alguns erros, às vezes bem misturo, porque acho um idioma um pouco mais complicado. Pela facilidade, ele me complica um pouco às vezes, por ser muito parecido com o português. E fala um pouquinho pra gente assim, como que foi seu processo, né? Os idiomas que você já fala hoje, como que você aprendeu, né, cada idioma, quais foram as suas dificuldades também? Eu acho que é legal a gente compartilhar um pouco disso, né? E é isso aí, fala um pouquinho pra gente. Então, o primeiro idioma que eu aprendi foi o inglês, e eu comecei assim meio que sem querer, não tava com a ideia de aprender, eu era bem jovem, mas eu tinha muito contato com o inglês desde cedo. Então, sempre escutei coisas legendadas, não via dublado, e na época não tinha muito aplicativo nem nada disso, acho que não tinha nem smartphone. Então, eu fui pesquisando pela internet, eu tinha curiosidade, eu ia atrás de procurar e procurar pessoas para falar em inglês, porque eu queria muito viajar para Inglaterra, então sempre procurei. E foi indo. Quando eu decidi fazer um curso, eu fiz um nivelamento e eu fui nivelado no avançado. Então eu já comecei no final do curso, no caso. Mas eu me decepcionei muito com o curso, porque a professora pediu para mim não falar mais inglês, porque os outros colegas não estavam falando, e em vez dela ajudar os outros a falar, ela pediu para mim parar de falar inglês. Isso me desmotivou muito e eu saí do curso. Então, eu resolvi encontrar outras maneiras de falar e conversava com pessoas mais pela internet para praticar o meu inglês. Até que eu comecei a dar aulas depois de um tempo que eu aprendi inglês e também comecei a estudar espanhol. Estudei espanhol por um tempo, parei porque eu não gostava muito, depois voltei. Então, não é um idioma que eu aprendi assim seguido. Eu acabei parando e voltando algumas vezes porque é o que eu tinha mais dificuldade. Por ser muito fácil, eu senti assim que eu consegui entender já no começo. Mas eu tinha muita dificuldade de falar porque eu tinha um medo. Porque eu tinha medo de estar falando portunhol. Porque eu pensava assim, ah, espanhol mesmo ou é português? Então eu ficava ali nervoso. E aí eu decidi começar o francês. Então o espanhol e o francês foi algo assim que eu comecei um, parei outro e foi meio misturado. O francês eu já gostava mais, tive mais facilidade pela proximidade com o inglês e português, mas não tanto, pela pronúncia ser bem diferente. Então, fui pegando. Eu também morei com uma menina que era da Guiné Francesa, então eu falei muito francês com ela e acabei praticando mais. E foi mais ou menos assim que eu aprendi. Mas todos os idiomas, o espanhol foi o único que eu estudei em aula, que eu fiz aulas mesmo. O inglês foi aquele curto período que eu fiz e eu desisti por causa da situação com a professora. E o francês foi totalmente sozinho também. Certo, certo. Show de bola. Então, você então fala três idiomas, né? O inglês, espanhol e francês, né? E aí, para cada um, você teve um processo, né, de aprendizagem, foi um mix, né? De frustração ali com motivação, né? E isso é interessante a gente começar a entender, porque você sair de um nível, né, de uma situação de frustração, e hoje você é uma pessoa que você dá aula, né? Você é professora de idiomas. Queria que você contasse para a gente um pouco sobre isso, né? Como que foi esse processo, assim, de você descobrir, cara, eu nasci para isso, cara, eu amo idiomas, eu quero dar aula, e, pô, criou um canal, tem um, né, tem uma página no Insta, né? Fala para a gente um pouco disso. Como que você saiu da aprendizagem e passou agora a ser o seu trabalho, né? O que você realmente gosta de fazer? Muito cedo eu aprendi inglês e eu decidi que eu queria fazer relações internacionais. Na época eu não tinha ideia de trabalhar com idiomas diretamente, mas eu queria algo que tivesse o idiomas relacionado, né? Então, relações internacionais foi o que eu decidi estudar. Nessa época, como eu já falava inglês, estava aprendendo francês e espanhol, eu trabalhei como menor aprendiz de uma empresa, eles sabiam que eu falava inglês. Porque eu fiz um teste em uma escola e fui chamada para trabalhar lá, mas recusei porque eu já tinha esse outro trabalho.
Então eles falaram, ah, por que você não dá aula pra gente depois do expediente? Então eu comecei a dar aula com 17 anos pros meus chefes, no caso. Nossa, né? Legal. Então eu planejava as minhas aulas, eu lembro que até eu fiz um material e eu pedi áudio para as pessoas diferentes. Então o áudio do material tinha áudio de irlandês, inglês da Inglaterra, americano, e eu pedia para pessoas que eu conhecia na internet gravar para mostrar diferentes sotaques para os meus alunos. Então comecei bem cedo, comecei com 17. E depois também dei aula particular para outros alunos de relações internacionais, para alguns professores meus da universidade também. E depois de um tempo, acho que foi mais ou menos com 19, eu fiz um teste para dar aula numa escola de inglês. E aí comecei a dar aula em escolas de inglês também. Então, quem me motivou, na verdade, foram os meus chefes quando eu era menor aprendiz de uma empresa, que eu estava fazendo um trabalho de escritório que não era muito a minha área, mas aí eu descobri que eu gostava muito de dar aula. E depois disso, desde os 17, eu só trabalho dando aula. Nossa, que legal, cara. Que história bacana, né? Muito bom, assim... Superação também, né, cara? Acho que isso é muito legal, você poder... Né? Teve uma oportunidade, abraçou aquilo ali, se dedicou, né? Cara, é muito legal, muito bacana mesmo. E assim, eu queria assim... você tem toda uma história com idiomas, né? É legal a gente poder entrevistar poliglotas. Né? Você acha que é a terceira poliglota que a gente está trazendo aqui para o canal. Né? Eu tive essa ideia de trazer sempre poliglotas também para cá, para poder agregar conhecimento, né? Como a gente falou na entrevista lá, né? Pro seu vídeo do seu canal, né? Que a gente vai deixar o link aqui pra galera aí, né? Que também vai ter uma entrevista minha, galera, lá no canal dela. Então, eu vou deixar o link aqui do canal dela para vocês irem lá, se inscrever, ativar o sino, que vai sair vídeo lá também, pra vocês ficarem de olho, né? E você também falou um pouco sobre isso no vídeo, que eu achei interessante da perspectiva. Né? Que eu acho que a gente, como poliglota, a gente tem dicas diferentes, erros que a gente cometeu diferente na aprendizagem, né? E eu queria que você falasse, assim, uma qualidade sua, algo assim que fez com que você saísse desse ambiente de frustração, vamos colocar assim, por sucesso, né? Que é algo assim que você hoje fala 4 idiomas e você dá aula de idiomas, né? Trabalha com isso. Se você pudesse assim dar essa qualidade para as pessoas, tá? Cara, essa qualidade que eu tenho, eu queria que todo mundo tivesse essa qualidade para poder aprender inglês. Qual a qualidade você poderia... Sim. Uma coisa assim que até percebi foi alguns dias atrás, eu estava conversando com uma aluna minha e ela falou assim, ah, mas eu tenho muita dificuldade. Eu perguntei, mas o que é a tua dificuldade? E ela estava falando, ah, eu vejo alguma frase aqui na atividade, eu entendo uma ou duas palavras, ou eu não consigo pegar tudo. E aí eu pensei, mas faz 2 semanas que você está estudando, fez 3 aulas. E eu pensei, quando eu estava nessa fase, quando eu estava no básico, eu não via isso como dificuldade. Então, geralmente, coisas que as pessoas veem como uma dificuldade, para mim era bom. Então, as pessoas escutam áudio e não entendem quase nada. Eu ficava assim, nossa, eu entendi uma frase desse áudio. Eu ficava feliz com as pequenas coisas quando eu estava aprendendo. Então, assim, nossa, eu consegui entender essa frase. Há algum tempo atrás eu não entenderia. Então, eu nunca vi... pelo lado ruim, eu nunca vi pelo lado de ah, eu não tô entendendo, eu tenho essa dificuldade. Eu sempre vi, nossa, eu tô conseguindo fazer isso, mesmo que fosse pouco. Então eu acabava sendo mais motivada porque eu nunca tive essa visão de ah, eu tô com dificuldade, eu não tô conseguindo. Eu também nunca tive esse tempo assim, ah, eu tenho que aprender tantos meses. Eu só tava aproveitando o processo. E também sempre aprendi coisas que eu gostava, tentava achar alguma coisa que eu gostava naquele idioma. Então, por exemplo, espanhol no começo eu não gostava muito, mas eu comecei a conhecer coisas que eu gostava em espanhol. Comecei a viajar e conhecer pessoas que eu gostava, que falavam em espanhol, que eram divertidas, que eram engraçadas. Então, é uma coisa que me motivou. O francês também, no começo, eu não gostava muito de alguns filmes, mas eu achei algumas séries que eu gostei, música, ou encontrar alguma coisa que você goste do idioma. Não fique focando naquilo que você não gosta ou na dificuldade. Tem que focar no que você acha de bom. Então, assim... Quando vê uma frase, eu entendi só 2 palavras. Nossa, eu entendi 2 palavras. Algumas semanas atrás eu não teria entendido nenhuma. Então eu não fico focando assim, ah, eu não entendi uma palavrinha dessa frase. Então eu acho que é mais essa questão de ver pelo lado positivo das coisas. Muito bom, muito bom. Isso é primordial, né? Tá totalmente ligado com a motivação, né? Porque se a gente tende a ser negativo, né, tende a desmotivar a gente. Quando a gente... é uma pessoa mais positiva, né? É isso que você falou, enxergar a simplicidade das coisas, né? O mínimo de progresso que você enxerga, né? Tem um exemplo até que o Jerome deu muito legal na nossa entrevista que teve aqui no canal, que ele fala, né, que o processo de aprendizagem é como se fosse um balde.
né? E você vai botando gotas de água no balde. Todo dia você bota uma gota. Até que chega um dia que o balde ele vai enchendo e o balde transborda. Transbordar é você ser fluente, falar o idioma de fato. Né? Então, o processo ele é esse. Requer paciência, requer dedicação, né? E requer que a gente possa enxergar isso, né? Enxergar as mínimas coisas e não ver as coisas do lado ruim. Né? Acho que é isso aí é primordial. Você olhar as coisas com essa vertente. Né? Não, olha, eu aprendi uma palavra hoje. Pô, beleza, aprendi, mas eu aprendi alguma coisa. Entendeu? Ah, mas eu errei, errar faz parte. Eu acho que é mais ou menos por aí. Né? Eu enfatizo muito isso aqui com a galera, essa questão de não se preocupar em cometer erros, né? E tentar ver a parte da motivação. Né? Fiz uma live também que eu falei sobre isso, sobre motivação. E a motivação é um ponto-chave na aprendizagem. Quando você se mantém motivado, a tendência é você ir aprendendo. Mesmo que seja um processo devagar, mas isso vai possibilitar o crescimento. Né? Então, eu acho que é isso, cara. Acho que a dica foi muito bacana, muito valiosa. Né? Mais uma vez eu quero te agradecer, né, por estar aqui com a gente. Eu acho que o vídeo hoje, a intenção é ser bem breve mesmo, é para a gente passar aqui algo breve, claro, para a galera não ter mais dúvida em relação a isso. Então é isso, galera. Se inscrevam aí, ativem o sininho. Vou deixar o canal aqui da nossa amiga Beatriz, para vocês irem lá, que vai ter vídeo meu lá também, tá? Então é isso, tamo junto, um grande abraço. É isso aí. Obrigada. Valeu.